Uma folha cai na nascente de um rio, lá no alto da montanha, e é conduzida suavemente pela correnteza. Ultrapassa obstáculos, cai de grandes alturas e segue o fluxo do rio por longas distâncias, até finalmente agarrar-se na raiz de uma grande árvore lá embaixo no vale. Em pouco tempo, ela irá se decompor, se misturar com os demais materiais orgânicos e se transformar em mais uma fonte de alimento para aquela árvore. Descobrimos ali que, como em qualquer boa parceria, o rio fornece o alimento e a água necessária para a sobrevivência das árvores, e essas, por sua vez, fornecem a proteção que o rio necessita para continuar cumprindo seu papel dentro desse imenso projeto que é a natureza. Nesse cenário, a cidade de Itamonte representa um papel extremamente peculiar. Localizada no sul de Minas Gerais, Itamonte tem cerca de 80% de sua área dentro de áreas de preservação, compreendidas pelo Parque Nacional do Itatiaia, Parque Estadual da Serra do Papagaio e Apa Mantiqueira. E graças a isso, lá, a relação harmoniosa com a natureza e a busca do desenvolvimento sustentável se tornaram condição indispensável para o crescimento e sobrevivência da cidade. Itamonte é um lugar privilegiado, um lugar que, com toda certeza, Deus teve um carinho especial. É um lugar que, por tanta coisa, também se mostrou necessário a gente, né, o governo, criar leis para proteção. Então, nós temos aqui Parque Nacional de Itatiaia, Parque Estadual Serra do Papagaio, APA, Serra da Mantiqueira. Com isso, só 2% do município é plano e fora de APP. É uma situação um pouco complicada. Por um lado, é ótimo, porque a gente consegue garantir a preservação dos recursos, né? Mas, por outro lado, isso gera conflitos muito complicados da gente lidar. Além disso, somente 2% do município é área plana. O resto é montanhoso, então é muito complicado para desenvolver qualquer tipo de atividade. Isso é muito bonito, isso é bacana, mas é um desafio. E esse desafio, ele se mostra a todo momento, que a nossa cidade é uma cidade agrícola, né? A gente tinha aqui como muita força a pecuária leiteira, e com isso, com esses trabalhos de proteção, a gente vai vendo que vai diminuindo muito. E o pessoal foi procurando outras formas, né, para poder conseguir se manter no campo. Por tudo isso, Itamonte descobriu que para associar crescimento com preservação, precisaria incentivar a diversificação de atividades nas propriedades com foco na sustentabilidade. E dentre essas atividades, verificou-se que uma das que apresentam possibilidades de crescimento, podendo gerar renda, manter as pessoas no campo e ainda preservar o meio ambiente, é a truticultura. Bom, Itamonte está localizado na cabeceira das águas, aqui da região. A truta, ele é um peixe que necessita de água limpa e fria. Então, a produção de truta no país, ela já está limitada geograficamente. São poucas as regiões que têm essas condições de temperatura, clima e qualidade de água e quantidade de água. A truticultura veio para trazer, para recuperar estas pessoas. Se você procurar a história de 5 anos atrás, o que, que eram, de como faziam, de que viviam a situação deles hoje, a ascensão social foi bem considerável. Todos eles, todos, sem exceção. É uma fonte de redenção da nossa região. Gado aqui não dá leite, uma região muito alta. Você vai produzir alguma coisa, a não ser peixe que depende de armazenamento ou um cuidado especial que você chegou de se colher, você tem que colher e se esquivar daqui para a cidade, você não tem estrada, que época da chuva aqui não passa nada. Então, eu vi na truta um grande potencial. Em 5 anos com a truta, eu acho que eu fiz mais do que eu fiz em 15 anos de empregado. Bem mais. Eu fiz essa casa,
fiz esse tanque aqui, né? Comprei o carrinho, que não tinha carro, comprei a motinha. Aqui, dois irmãos, por exemplo. Tinha uma propriedade que era a truta aqui, que era o Braz, o Murita. Aí, quando veio, já veio um irmão, o outro irmão, fez outro. Aí veio o outro e comprou. Aí o pessoal, os pequenos, nós, todo mundo viu. É, não, o negócio tá bom. Aí foi, aí pegou tipo uma febre. Não só aqui no Dois Irmãos. No entanto, em Itamonte, a grande maioria das truticulturas já instaladas estão exercendo suas atividades de forma irregular, construindo tanques na beira de rios, que são áreas de preservação permanente, e devolvendo a água após o uso, sem o devido tratamento, gerando impactos que impossibilitam a obtenção da licença ambiental para legalizar a sua produção. Isso tem gerado problemas com os órgãos de fiscalização, causando prejuízos tanto para a natureza, quanto para o município e o próprio produtor. Hoje nós temos aproximadamente 50 truticultores. Praticamente todos estão ilegais. A truta, ela por si só, ela adora APP. Ela gosta de água fria, de serra, né? E serra montanhosa, como é que vai respeitar 30 metros? Então os poços de peixe geralmente são dentro dos 30 metros. Então a maior parte deles já foram embargados, levaram multas. A intervenção APP, ela só pode vir a ser feita se for de utilidade pública ou interesse social. Né? Aí, na lei é claro, né? Você só pode intervir se for de utilidade pública ou interesse social ou baixo impacto. E na resolução tem uma resolução CONAMA que vem trazendo em baixo impacto aquilo que você pode fazer uma travessia, você pode fazer uma captação, você pode fazer algumas coisas na APP, mas não utilizar para criação, essas questões todas. A gente trabalha na beirada do rio. Não há forma de não trabalharmos. São poucos, pouquíssimos os casos que podem ser feitos tanques fora da mata ciliar, fora da margem ciliar. Então, para se manter esta visão, a criação de trutas é inviabilizada. Hoje, Itamonte produz quase 40% da truta do Brasil. Tá certo? Só que nada disso é oficial, porque o pessoal produz de maneira informal e até com medo. A truta nossa, muitas vezes, ela sai e quando uma fiscalização pega, ela é jogada toda fora, porque não tem licença ambiental, não tem nada. O processo de licenciamento, ele não é para proibir, né? Ele é para organizar. A legislação também, ela vem organizando, ela não só proíbe, todo mundo acha que proíbe, né? Ela é um processo de organização. Por tudo isso, a Secretaria de Meio Ambiente de Itamonte, em parceria com a ONG Valor Natural e com o patrocínio da Petrobras, através do programa Petrobras Ambiental, desenvolveram o projeto Dois Irmãos, Conservação e Uso Sustentável, com o objetivo de reverter o processo de degradação dos recursos hídricos, recompor as áreas degradadas pelo cultivo e fazer um planejamento da adequação ambiental da truticultura na região, de forma a garantir a exploração sustentável dos recursos naturais e melhorar a rentabilidade do produtor. A ideia do projeto surgiu de uma demanda dos truticultores mesmo, né? Eles formaram a ATAI, que é a Associação dos Truticultores das Terras Altas de Itamonte, e começaram a articular com a prefeitura, né? A reclamar, por exemplo, poxa, a gente está recebendo um monte de multa, estamos sendo autuados, como é que a gente faz para trabalhar, né? Como são muitos truticultores e o problema era realmente complexo, a prefeitura então chamou a Valor Natural e as duas entidades fizeram o projeto juntas para tentar solucionar, né? Tanto tecnicamente, né? Como é que se faz uma truticultura adequada do ponto de vista da produção e aí a questão ambiental, né? Quem é que licencia, como que licencia, o que você tem que fazer, quais são os documentos, como é que tem que estar a sua propriedade. Nós conseguimos o patrocínio da Petrobras através do programa Petrobras Ambiental e que foi um recurso muito importante que permitiu o desenvolvimento de uma série de atividades, né? O projeto, o objetivo dele era a adequação ambiental das truticulturas e a manutenção da qualidade da água, esse era o objetivo principal.
E a gente precisava justamente desse subsídio para poder conhecer um pouco essa realidade. Então, foi feito um diagnóstico para saber quem eram essas pessoas que estavam desenvolvendo essa atividade, onde estavam localizadas, se realmente havia um impacto significativo ou não, o que representava essa truticultura, né? Esse trabalho ele é fundamental, né? Porque ele demonstra realmente o que a truta representa no nosso meio ambiente. Porque até então se falava de que a truta podia fazer isso, podia fazer aquilo, mas ninguém sabia exato o que seria a truta aqui. E esse trabalho, né, junto com a Valéria Taró, que é fantástico, é super respeitado. Então, por isso a gente tem um argumento forte na reunião, né, nessas reuniões que a gente participa, é justamente para a gente conhecer toda a cadeia da truta. Então, a gente parte de coletar informação, divulgar, começa a capacitação, então capacitação primeiro dos técnicos que atuam na região, depois a capacitação dos produtores rurais, paralelo a algumas atividades de educação ambiental já mais lúdicas, né, menos técnicas. Não é possível prosseguir com essa entrevista. Viemos aqui para falar sobre truta, como criamos e também para aprender tudo sobre truticultura. Além disso, foi desenvolvido um programa de comunicação para informar as pessoas sobre o desenvolvimento do projeto, através de boletins, folhetos, matérias no jornal e chamadas nas rádios, dando dicas importantes sobre a atividade. Foi elaborada também uma maquete da microbacia para que as pessoas possam ter uma visão mais ampla da região e se reconhecer no território. A partir desse diagnóstico, para conhecer um pouco essa realidade, a gente começou a trabalhar as outras ações do projeto. Sempre com a manutenção da qualidade da água, né, fazendo levantamentos para monitorar como que a água se comportava antes e depois das truticulturas. E, na verdade, a gente acabou percebendo, com essas análises, que a poluição não é tanta assim como se pensava, como até os próprios truticultores pensavam que era. Tem, claro, é um efluente que você está liberando no rio e polui. Esse monitoramento da água, realizado ao longo dos 2 anos do projeto, mostrou que as águas que saem dos tanques mantêm a qualidade exigida pela legislação, com exceção da quantidade de fósforo e de oxigênio. No entanto, esse padrão pode ser facilmente corrigido se os produtores adotarem as técnicas para a alimentação dos peixes apresentadas na capacitação, além de algumas alternativas simples que podem aumentar a oxigenação da água. O projeto começou a trabalhar fortemente na capacitação dos truticultores e também dos extensionistas rurais e no planejamento de cada propriedade. A gente elaborou um documento para cada proprietário dizendo: a sua propriedade tem essas e essas características, seria bom se você fizesse essas alterações, a coisa vai funcionar muito melhor desse jeito. E apareceu como as duas grandes questões para os truticultores a questão da legislação, que foi um foco trabalhado fortemente pelo projeto, né? E a questão do beneficiamento. Esse beneficiamento está além das nossas metas no projeto, né? Mas a parte de regulamentação foi possível, a partir dessa demanda clara de entendimento de toda a legislação que permeia a atividade, a gente trabalhar com uma consultoria jurídica para discutir uma proposta, como favorecer a regulamentação da atividade, né, legalmente. O que eu estou orientando os meus clientes, né, são poucos, não são todos, é já começar a montar uma estrutura fora de APP, com tanques de preferência circulares, autolimpantes, com dupla saída, com encaminhamento de efluentes para tratamento e regularizar suas captações de água mediante outorga, fazer as suas reservas legais, é importante, ter as suas reservas legais, que é um pré-requisito. E a gente acabou descobrindo que o método para o cara poder produzir melhor, né, para ter um aproveitamento melhor do investimento, de ração, de tanque, dos alevinos que ele compra, né, ter menos perda, porque eles tinham muito problema com doença, tem ainda, na verdade,
a gente descobriu que as adequações para produção e para a questão ambiental, para o efluente que eles liberam no rio, era a mesma, praticamente. Então o projeto veio para mostrar que há possibilidades, que não é uma atividade tão poluidora quanto muitas pessoas pensam, né? E que o licenciamento é fundamental e que as técnicas de manejo dessa atividade, as técnicas adequadas, elas também garantem uma produção maior, uma geração de renda maior, tanto para os produtores quanto para o próprio município. E essa questão da preservação mesmo, né? Da qualidade da água, da preservação dos solos. E aí, para o final do projeto, a gente pretende compilar todas as informações, toda a experiência que a gente adquiriu durante a execução do projeto e deixar um legado, né? Uma informação que a pessoa possa acessar depois. O projeto dura 2 anos e a história não pode acabar por aí. Tudo isso compõe uma cartilha e essa cartilha é bom para os produtores da região, que eles têm aonde se embasar e multiplicar aquele conhecimento, mas principalmente porque o projeto é um piloto para uma região muito maior que Itamonte, que é a região inteira da Mantiqueira, onde tem água mais pura. É uma atividade que ela vem ocorrendo. Ela vem ocorrendo muitas vezes sem uma assistência técnica e sem ser feita de maneira adequada. Essa cartilha trará diversas informações para auxiliar o produtor, tais como a escolha do local onde serão instalados os tanques, identificando se existe água em quantidade e qualidade necessárias e verificando se aquele rio ainda comporta novas fruticulturas ou se já atingiu a sua capacidade máxima. A utilização de técnicas adequadas de alimentação, tratamento e abate das frutas. A utilização de técnicas para a construção de tanques e tratamento das águas antes da sua devolução ao rio. E outras informações fundamentais para o desenvolvimento da fruticultura de forma adequada. Além disso, a cartilha chama a atenção para a necessidade do produtor diversificar as atividades.